Todas as Cores da Noite é sobre Iris, é uma jovem mulher que mora num apartamento à beira-mar, figura assim da noite, e ela acorda para encontrar um corpo na sala de uma pessoa que ela não sabe quem é. E aí, para lidar com essa situação, ela meio que projeta a história de uma amiga, uma espécie de lenda urbana chamada Tiara. É, que também passou por um incidente de violência extrema como esse e tal. Tiara acabou sendo empurrada para os lugares mais distantes e solitários. Logo ela, que sempre andava cercada de gente. Ela conta essa história como se fosse uma lenda urbana, mas é com alguém próximo a ela, alguém que foi, fez parte da vida dela e tal. E que, segundo ela, essa pessoa vive hoje em dia como um fantasma, né? E dentro desse fantasma, que é a violência dentro da cabeça também, sabe? Então acho que é por isso que há um ciclo da violência, que não se faz apenas pela violência enquanto fato, assim, mas enquanto resquício de memória que fica permeando essas personagens. Chara era como eu. Ela tinha tudo. Então, para montagem, a gente, por exemplo, desenvolveu essa questão do espelho, do quanto se retroalimentam, né? A parte em que filmamos Tiara e a parte enquanto filmamos Iris, enquanto, na verdade, tem um espelho ali, um reflexo entre essas duas personagens. É numa trama que não é em si é uma resolução daquela situação. Ela é meio que uma espiral de situações e de emoções e de desafetos que vão se articulando a partir do contato de Iris com outras personagens que chegam nesse apartamento e que ela evoca também nas histórias que ela projeta. Muitas vezes você não sabe se aquilo aconteceu mesmo, nem a própria Iris sabia se aquilo era real ou não, e o espectador também fica em dúvida. Quando o filme estava bem no início, quando ele era só uma ideia, eu tive algumas reuniões com o Pedro. E ele estava com essa vontade de fazer um filme que fosse carregado de influências do cinema italiano, de terror dos anos 70 e do que se convencionou chamar de filme de gênero, filme de terror, filme de o thriller, enfim. Que merda é essa? Tá fugindo? Tem um filme dos anos 70 italiano chamado Tutti i colori del buio, que é todas as cores da escuridão, na tradução mais literal. E foi a partir desse título que a gente pensou em fazer uma espécie de referência. E o título ficou, até o fim do projeto ficou Todas as Cores da Noite. Tutti i colori del buio. Ao longo do processo, quando a gente estava filmando isso, eu entendi que era preciso colocar em perspectiva essa história. O embrião do filme, ele tinha muito essa coisa de fabulação, né? De pessoas contando coisas, assim. Eu vi Tomás me contando a história de Teara, eu vi Pedro me contando a história de Iris, assim. Acho que tinha muito essa questão dentro da história, dentro do embrião do filme, né? A própria essência do filme estava em contar uma história e entender que essa é uma versão subjetiva, uma versão pessoal daquela situação. E aí eu estaria falando, não de um caso específico, mas de um imaginário de violência. Nossa, deu vontade de dar uma pedrada no meio da cara dela. Mas é como se a câmera também ficasse um pouco na sombra para ver esses personagens, é como se a câmera ficasse meio de trás do espelho também, para ver esses monólogos, né? Para ver o que é que essas pessoas têm de mais importante para falar, o que é que elas trazem dentro delas, assim. Aí você fica ali e de repente começa a acontecer isso, né?
os monstros saindo e de repente você vê que você se surpreende muito com aquilo, meio chocante até. O palhaço? Então guiou a mão dela com a espada em direção aos olhos tristes daquele boi. O som, ele extravasa o realismo sendo fantástico, assim, trazendo esse deslocamento que a gente queria, de que não fosse simplesmente uma narrativa de um fato violento que aconteceu, né? Superasse essa questão. O que eu fiz foi tentar captar um pouco do aspecto onírico que o filme tem, a parte, digamos assim, menos ligada ao diálogo e mais ligada às tensões que as personagens demonstram ter umas com as outras, e colocar isso na música. Como se fosse um passeio pelo trem fantasma e que cada espaço vai ter uma sonoridade que vai, né, dando uma tridimensionalidade ao lugar. E às vezes a gente não sabe por qual buraco a gente vai passar. Quando a gente chega, mesmo que a gente esteja preso num apartamento, você sai por um buraco para outra, eu não diria, na verdade tem uma transversalidade com outros lugares, talvez, que a gente não consiga ver. E aí? Vai se trancar aqui, ficar esperando alguém aparecer para limpar sua merda? A imagem também, em alguns momentos, ela vai colocar você, lhe dar a referência de que aquele apartamento ele está dentro da cidade, mas em outros momentos é como se ele estivesse flutuando, né, diante daquele mar, né, como se fosse um barco à deriva. Essa coisa fantasmagórica que acabou vindo para o filme, essas coisas surgiram lá. Isso veio dos personagens, isso veio do apartamento. Aquele vazio, aquela imensidão, aquela coisa enorme, grande, aquele mar na frente, aquela onda que parece que entra no filme e fica lavando, sabe? Uma referência principal, assim, para mim, é o trabalho de John Cassavetes, porque ele coloca no autor essa dimensão de co-criação, né? Tem um filme que eu gosto muito, que se chama Meu Jantar com André, um filme de Louis Malle, que trata disso. É um filme todo falado, ele é quase todo um encontro de dois personagens conversando. E a partir dessa conversa, desse processo de imersão na conversa, você entra em outros mundos. We're bored. We're all bored now. Um trabalho de Fassbinder, porque ele consegue fazer com muito pouco. Ele estabelece uma provocação estética, uma provocação moral muito forte e também meio que com essa sensação de trupe, né? de grupo que cria junto e tal, com poucos recursos. Eu não estava interessado em fazer 20 takes da mesma coisa. Eu queria andar, entendeu? Eu queria que a gente pudesse fazer uma coisa, depois outra, e depois outra. E o risco disso também, né? Manter todo mundo nesse lugar do risco, porque eu acho que sem risco não há cinema também, né? Não há filme possível. É muito instigante mesmo, assim, né? Pode dar tudo errado, inclusive, às vezes dá. Mas quando der a próxima volta na espiral, que a gente voltar para o ponto, a gente vai ser... vamos ser outros, então aquilo vai ser ressignificado e a gente vai começar a andar de novo com aquela experiência ali. Eu acho que isso enriquece muito o processo em si, né? Então é um trabalho de composição em conjunto em que eu preciso muito, é muito importante essa participação. Então ele cria um set propício para uma cocriação ali, uma inventividade com os atores, o elenco envolvido. Toda a equipe, na verdade, assim, acho que ele trabalhou isso também na montagem, enfim, é um trabalho de parceria muito rico. Cenas como o jantar, eu acho que a equipe inteira não estava esperando aquilo, né? De repente a gente começa a rodar uma cena e a gente olha em volta e as pessoas estão perplexas com o texto de Sandra,
A gente não sabia que ia acontecer aquilo. A contorcionista, assustada, largou a faca. Moral da história? Circo é circo? Ganha quem for mais estranho? Então, circo é circo, ganha quem for mais estranho. Eu acho que, de alguma maneira, é o filme. Acho que é a história dos personagens, assim, porque... E acho que é o que a gente vive hoje. Ele mostra muito essa realidade que a gente vive agora, que é uma realidade meio bem dura. O espectador é provocado a refletir e pensar nessa fricção que o filme provoca, assim, também, eu acho, sabe? Um certo estranhamento. A chave tá na surpresa do que vai saindo dos personagens. Como diz Pedro, os personagens vão sendo descascados e vai saindo monstruosidades dentro deles. Uma sobrevivência de certos fantasmas que nos assombram. E a gente tentou colocar isso no filme de uma maneira que ele pudesse convidar a gente a imaginar junto. Porque quando você imagina junto, você está modificando esse imaginário. E esse é o convite do filme, essa é a provocação do filme.